Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça. Bavatie proteja as crianças e os inocentes. Bavatie proteja as crianças, grande anjo da onipotência. Bavatie proteja os inocentes.
Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes. Bhavati, e proteja as crianças, grande anjo da onipotência, Bhavati, e proteja os inocentes. Traga sua grandiosa justiça, Bhavati, e proteja as crianças e os inocentes.
Bavatil proteja as crianças.